You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year. Season. Galera, tinha que passar toda uma água que tem aqui, ó. Não sei o que vai pegar, mas deu no joelho mais ou menos. Tinha que passar aqui de moto, só pra passar, porque meu irmão mora aqui pra trás, atrás de um arrolho. E aí eu tinha que passar de moto aqui, pra chegar em casa e mostrar pra vocês onde deu água. Meu Deus! Ufa, foi uma luta pra passar, mas tamo junto, família. Quando eu chegar lá, eu gravo pra vocês. Galera, só pra vocês terem uma noção aqui onde bateu a água. Tudo isso aqui que é molhado, é tudo água. E na moto bateu mais ou menos ali nas bengalas. Porque assim não vai pegar por causa que a luta tá batendo contra. Mas bateu aqui assim a água. Meu Deus. Tô esperando a mãe vir. É o meu padrasto. Ali é outra moto. Que nós vai. Muito tão foda de vir pra fora. Mas é massa. Foi mó hardcore. Tamo junto, família. Amanhã eu volto com vocês. Que hoje eu não vou gravar mais nada, eu acho. Ou vou gravar quando eu chegar lá. Tamo junto. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need a pill. Meu Deus, melhor coisa acordar assim, que foda. Gente, coisa bem boa. Dá o solzinho de hoje. Meu Deus. Melhor coisa é isso. Fogão lenha, ficar com os pés bem quieto. Já a cadeirinha assim. E sentar. Quê? Calma, você tá assim com os pés pra esquentar, perto do fogo. Ah, não, é, já tô aqui. Salve galera do canal, sendo mais vídeo no canal. Família, hoje eu vim aqui pro interior pra descansar a cabeça. Isso é uma cidade, enche muita cabeça do cara, quando o cara fica só correndo, é trabalho, trabalho, trabalho. Aqui fora a pessoa pode dar umas voltas de moto, sair, ver a família. Não pode correr muito? Puxa, eu não sei andar de moto. Brincadeira, eu sei sim, família. Mas é bom para descansar a mente, coisa. Fica bem de boa, tá aí a mãe aqui. Olha ela aqui. Dá um oi. Oi. Oi, mãe, eu tô trabalhando. A mãe tá sempre trabalhando quando aparece nos vídeos. Mas, gente, hoje eu vou gravar para vocês meu dia a dia, mostrar o que eu vou fazer aqui fora. E tamo junto, família. Quando eu ir fazer alguma coisa, eu volto com vocês. Falou! Galera, a melhor coisa é um cafezinho passado. A mãe vai fazer. Né, mãe? É bom o cafezinho passado, fim de semana eu tomo um cafezinho passado pra se sentir bem. Mas tem que ser só na hora. Depois de esfriar não presta mais a atitude. Dá mais um cafezinho melito. Tá, para de divulgar marcas não me patrocinando. Que bancada. Mas é bom. Bom é? Comprou uma cafeteira pra mim. Você que sai? Sai depois. Tira aí pra mim. Levanta. Mostra lá. Ih, melhor coisa. Até o cheirinho é bom. Que pena que você não tá sentindo esse cheirinho bem bom. Nesse café não é. Mãe, para de divulgar a gente marca. Toma, mas não presta. Para de divulgar as marcas. Eu não, mas tô... não tem, sabia? Pra mim não tem. Meu outro. Como é a mãe? Não sei o que é tal marca, não sei o que é lá. Eu não sei de nada. Mãe, para de divulgar as marcas. Melhor o pãozinho com torresmo. Meu Deus, esse pãozinho com torresmo aqui, ó. Uma guria agora esse dia no WhatsApp perguntou, tu gosta de pão torresmo, né? Eu adoro, adoro. Ó, mas tá até quente demais.
Mas, gente... Bota essa farofa lá pra nós fazer um churrasco amanhã. Fazer churrasco amanhã. Gente, mas agora que eu tenho que fazer alguma coisa, primeiro eu vou mostrar a moto pra vocês, aonde deu água, aonde quando eu passei. Nossa, deu muita... Me deu mais da metade da moto. Ela também é suja, cara, que eu passei na água ontem. É a moto do meu cunhado. Deu aqui assim na moto, família. A água. E tipo, bateu o motor aqui assim tudo. Não sei como que não apagou dentro da água. Galera, agora eu e a mãe vamos lá fazer um remédio nos gados. É lá do outro lado lá. Eu vou gravar pra vocês como que é tocar do gado. Como que nós gritemos. Vocês vão ver daqui a pouquinho. Mas a hora que eu estiver quase chegando lá, eu gravo pra vocês. E tamo junto, família. Galera, demos indo ali. Dia da moto, Bruno. Calma. Quem vai tirar o motor pra... pra fazer sair do carro, mas foi lá no motor? Deixa eu ver essa subida. Mas não, tô, não tem ovelha aqui. A ovelha tá lá embaixo. Tá, vamos ver. Calma aí. Ih, deixei pra trás. Vamos lá buscar ela de volta. Galera, já chegamos aqui no campo. Gravar aqui pra vocês como é que é chamado os gatos. É muito arreado, né, mãe? O que a senhora achou de deixar a senhora na estrada? Deixou, te dar um pau na cabeça. Deixa eu gravar essa agulha e fazer menos as massas. Não. Eu duvido. Eu duvido. Te passou injeção dos armados. Eu duvido. Ela tá com a injeção na mão, não vou bobear não. Eu parei de brincadeira, chegou. Eu achei que ia precisar chamar as vacas, mas são bem mansinhas. Olha ela chamando. Toma, safadinha. Olha que mansinha. Isso que é massa. Isso aí. Segue outra zebu de branco lá na frente. Ainda bem que a mãe não escutou o que eu falei. Mas depois ela olha o vídeo e me mata. Tem outra lá embaixo. Uma vaquinha. Olha bem mansinha. Pobrezinha. Pera aí, já toco. Quando tu vai tocar uma vaca, tu toca assim. Eira vaca. Eira vaquinha. Tamo vaquinha. Ela tá com terneira, ela deve ser. Cai aí. Eira vaca. Tamo vaquinha. Galera, tá todas as vacas aqui, ó. Lá tem uma lá, com uma sacola lá, mano. Brincadeira. Oi, tu não te passa, moleque. Respeito. O respeito conserva os dentes. Olha que agressiva ela. Quer ficar sem dente na boca? Olha lá que agressiva. E aí estão as outras vacas. Tá pedindo, né? Desgraçado. Lá. Um homem brasileiro não sabe fechar uma porteira. Falando mal da minha fechada de porteira. Vamos ver ela que ela vai ter força. Ah, se já tá fácil desse jeito, eu já botei o porrete. Tá, entra pra mangueira pra tocar nas pulvetes que eu vou fechar. Tá, a senhora tem que... Ou tu vai fechando lá. A senhora tem que entrar. Ei, primeiro. Tá vendo que não te passa, Dana? Pega a tranca lá do outro lado, não. Em cima tem tranca. Tá, pegar aqui? Tu tá precisando também, né, Dana? Foi uma injeção. Tá, bicho. Pra não garrapatear. A mãe vai fazer injeção agora no terneiro. Pra vocês que nunca viram, ela vai só cravar a agulha nele, tadinho. Que coisa! Deixa eu ver, pô. Ó, a terneira tá fugindo. Olha que bonitinho. Ah! Tranca essa vaca, guri! Tranca essa vaca, guri! A vaca sai daqui e passa por cima da terneira. Ele é moça, mas é chucra. Tá, ela é moça, mas é chucra. Não, meu filho, ela é... Vaca com terneiro novo, ela faz cagar.
Que agressão, coitado terneiro. Gente, é assim que tu faz quando tu vai coisa. Fazer injeção nos bichos. Faz parte. Eu vou ter que gravar de pertinho e fazer a capa de vídeo desse. Ah, não precisa agredir o terneiro, não. Cala a boca, moleque. Eu te faço injeção na bunda, tu para de comentar. Achei que eu tava todo mundo médico antes. Agora a gente vai fazer a capa de vídeo. Garra terneiro meio no copo. Vocês vão sentir o prego da agulha. Essa aqui é a pior, sabia? Oxi. Gente, isso aqui só fazendo remédio pras vacas, pras melhorar. Ai, me gravou a unha. E morreu. Eu ia fazer uma piada, mas deixa quieto. É meio pesado demais. Mete o pé aí na frente dela. Isso aqui é galdeiro, aqui ó. Mete o pé. Mete o pé. Tá, tem que cruzar por cima. Não dói nada. Para, é só remédio, só melhorar. Participar da consulta, vá com Deus. Eu quando vou fazer meu... ajeitar meu aparelho. Muito obrigado por participar da nossa clínica. E vai com Deus. Eu saindo com o aparelho correndo quando dói. Fica doendo, puxando. Ô galera, a mãe tava tocando as vacas ali bem de boa. O cachorro mordeu as vacas, mordeu ela. Só não falou onde mordeu. Mas você já deve ter pensado onde foi. Eu te falei, a vaca tá ali. Deu pra gente fazer piadinha pesada. Puxa família. As vacas já tá tudo feito a remédio pra elas melhorar. Já tem um carrapato, um bichinho lá que seca todo o couro. Ah, tá ali a hora que enfia o brete. Ah, tá isso aqui. A hora que chega aqui no brete, tá pronto o brete. É só enfiar a vaca pra dentro e tirar. Tô filmando ainda, que você não sabe. Ah, tá. Levanta a câmera. Ah, tá como homem, moleque. Ah, tá bem atado pra não se escapar. Sim. É, tem que atar pra, na hora que a gente bota as vacas no brete, não tem essa de sair pra fora. Dois nó? Um só, bem puxado. Deu? Vamos embora. Galera, vamos embora, eu rapaz. Gravo pra vocês mais vou quando... Vou botar ele capinar? Quando... Não vou capinar nada hoje. Vai sim, senhor. Mas, gente, eu gravo pra vocês na hora que eu ir fazer alguma coisa de novo. E tamo junto. Quem tava com saudade dos vídeos aqui do interior? Quem tava com saudade também? É, ela tá participando. Vamos. Tu me tirou pra bomba hoje. O pior foi o cachorro. Mas, gente, vamos lá. Falou. Até a hora que eu ia fazer alguma coisa. Galera, deu um breve imprevisto. Tava indo embora daqui. E aí, coisa... Perdi meu ônibus. Tomei no Frex. Bem na real. Mas eu consegui arrumar carona. Meu amigo tá vindo da cidade pra me buscar. Meu Deus, que sorte. Graças a Deus, eu tenho que trabalhar hoje no baile ainda. E gente, só pra gravar pra vocês, tem um cemitério aqui bem pertinho. Do lado. Que medo. Mas faz parte, família. Tô com um pouquinho de medo, não é tanto. Mas eu tô gravando pra vocês. Hoje é meu dia de sorte e má sorte. Pra começar eu tô com má sorte. Por causa que eu vim bem pertinho da estrada aqui. Que meu avô mora lá no fundo lá. Eu vim bem pertinho da estrada e aí perdi meu ônibus. Bah! Aí eu pensei, bah, o que eu vou fazer? Eu comecei a gravar os status. Ih, perdi meu ônibus, me ferrei, não sei o que. E aí eu pensei bem. Pensei bem não. Eu botei no meu WhatsApp. Perdi meu ônibus. Tristemente. Aí meu amigo me chamou. Quer que eu te busque aí? Eu sei que tu tem que trabalhar hoje. Mas, gente, só quero agradecer. Quando meu amigo chegar, eu vou gravar pra vocês. Mas eu tenho que agradecer que ele tá vindo. Meu Deus, tô esperando ele aqui. E é do lado do cemitério. Que medo eu tô. Tô morrendo de medo. Mas a pouquinho eu gravo pra vocês quando ele chegar. Meu Deus, meu.
Something in my attitude.